Que Deus abençoe, queridos irmãos, que Deus abençoe Brasil. Hoje é sábado, aqui estamos mais uma vez na oração. A oração que Deus responde, a oração que Deus atende, a oração que traz livramentos para a vida do homem, para a vida da mulher. São 21 dias de clamor que nós estamos pedindo para que Deus venha trazer uma resposta para a sua vida. Você que está me acompanhando pela primeira vez, seja bem-vindo. Compartilhe esta oração, se inscreve no canal, envie para o maior número de pessoas que você possa enviar, porque eu tenho certeza que neste momento a mão de Deus vai sair para pelejar em prol da vida de cada um. Você que está necessitando de um milagre, corre agora, meu querido irmão, já manda o seu pedido de oração, porque eu quero pedir para Deus nesta oração fazer um milagre gigantesco na sua vida. A Bíblia diz: os que confiam no Senhor serão como os montes de Sião, que não se abalam, mas permanecem para sempre. Nós estamos aqui pronto e preparado para orar em seu favor e pedir para que Deus venha trazer uma resposta do céu para você. Então não temas, creia somente e verás a glória de Deus. Ainda que o homem diga não, o Senhor já disse sim. Compartilhe, se inscreve no canal. Vamos receber a bênção do Senhor Jesus através da oração, porque a oração de um justo pode muito em seus efeitos. Independente do que os teus olhos estão vendo, independente do que você está passando, creia somente e verás o agir de Deus. Creia somente e verás a manifestação de Deus sendo derramada sobre a sua vida através da oração. Vamos falar com Deus em oração. Já compartilhou? Já enviou aos seus amigos? Ainda não? Então envie agora para o maior número de pessoas que você possa enviar, porque eu tenho certeza que neste momento a mão de Deus estendida já está para decretar o grande milagre. Vamos, momento de oração, momento de clamar a Deus nosso Pai. Maravilhoso, eterno, soberano Deus, aqui estou mais uma vez, meu Pai, clamando com milhares e milhares de vidas, meu Deus, que estão na campanha dos, meu Pai, 21 dias de Daniel, estão orando juntamente comigo, Senhor, deseja ser surpreendido pelo toque das tuas mãos, desejam ser, meu Pai, agraciado pelo toque das suas mãos, honra, meu Deus, aquele que clama, honra, meu Deus, aquele que pede, honra, meu Deus, aquele que invoca, meu Deus, de coração aberto. É a tua palavra, meu Deus, que há de se cumprir, como diz a tua palavra: tudo que pedires a Deus crendo, o Senhor nos concederia. Entra, meu Deus, em ação agora, entra, meu Deus, e faz o que o homem não fez, meu Pai, em todas as áreas da vida desta pessoa que te clama. Meu Deus, responde, Senhor. Traz o livramento, traz a libertação, meu Pai, traz a transformação, ó, para a vida dos teus servos que estão orando juntamente comigo. Ó, meu Deus, agora, neste momento tão especial, Senhor, que eu me coloco, meu Deus, para clamar, que eu me coloco, meu Deus, na tua presença, para orar, Senhor, para pedir. Nada e ninguém poderá impedir, Senhor, o trabalhar do Senhor. Honra, meu Deus, agora a fé de cada um, Senhor, que está nesta campanha dos 21 dias de Daniel, meu Pai. Daniel orou, Senhor. Daniel clamou, meu Pai. Daniel invocou o Senhor, porque ele sabia, meu Pai, que o Senhor faria as tuas maravilhas acontecer. Faz, meu Deus, agora, em prol da vida de cada um que está orando, em prol da vida de cada um, meu Pai, que está suplicando neste momento, invocando, meu Pai, porque sabe, meu Deus, que grandes coisas tem o Senhor preparado. Então peleja, meu Deus, agora, por esta vida, meu Pai,
peleja, meu Deus, agora, pela vida deste homem, pela vida desta mulher, meu Pai, que está clamando de coração aberto. Ó, meu Deus, a resposta final não vem do homem, a resposta final, ela vem do Senhor que fez os céus e a terra. Ó, meu Deus, seca as lágrimas do que chora, acalma, meu Deus, esta tempestade, entra, meu Deus, agora, Senhor, na vida deste povo que está suplicando, meu Pai. Meu Deus, quantas pessoas perdidas estão, Senhor, meu Deus, desesperada, oprimida, deprimida pelas garras do inimigo, Senhor, mas agora, neste momento de oração, eu já posso contemplar, meu Pai, é as tuas mãos estendidas, é o Senhor garantindo, meu Pai, a resposta final não virá das mãos do homem, a resposta final, Senhor, ela virá das tuas mãos. Ó Deus que atende, atende o clamor deste povo, atende o clamor desta igreja, atende o clamor dos aflitos, atende, meu Deus, agora, livra, Senhor, esta vida que te clama, esta vida que te pede, esta vida que te invoca, meu Pai. Meu Deus, quantas pessoas buscando pela cura, quantas pessoas buscando, ó, meu Pai, a salvação, ó, e a libertação, meu Pai, e vai ser agora, meu Deus, neste momento de oração, ó, eu já posso contemplar, meu Deus, as tuas mãos jogando o inimigo por terra. Trabalha, meu Pai, trabalha, meu Deus, agora, no lar desta pessoa, meu Pai, trabalha, meu Deus, agora, no lar deste homem, Senhor, no lar desta pessoa, meu Pai, meu Deus, que vem vivendo uma vida de sofrimento, que vem vivendo, meu Pai, uma vida, meu Deus, de angústia, ela não deseja para ninguém, Senhor, mas agora, neste momento, eu já posso contemplar, meu Pai, o Senhor entrando e realizando esta grande obra. Faz, meu Deus, agora, em prol da vida de cada um que está clamando, em prol da vida de cada um, meu Pai, que está suplicando neste momento, meu Pai, dá força para o cansado, dá força para o aflito, dá força, meu Pai, para aqueles que estão desesperados, meu Pai. Meu Deus, confirma a tua bênção agora, confirma o teu milagre, Senhor, confirma, meu Deus, a tua cura, confirma, Senhor, sobre a vida de cada um que está clamando o grande livramento, meu Pai. Meu Deus, o Senhor é o Deus que entra, meu Deus, com providência na casa desta pessoa. Entra, meu Deus, agora, entra com a tua providência, Senhor. Meu Deus, quantas pessoas em lágrimas derramando, Senhor, estão chorando, meu Pai, suplicando, meu Deus, que haja milagre, Senhor, agora, que haja libertação, meu Deus, agora, que haja transformação, meu Deus, agora, neste momento, Senhor, na vida desta pessoa. Meu Deus, peleja, Senhor, peleja, meu Deus, agora, por esta mãe que está derramando lágrimas, meu Pai. Meu Deus, o seu filho que saiu e não deu satisfação para ela, ela está preocupada, meu Pai. A preocupação da mãe, a preocupação do Pai é grande, mas agora, neste momento, Senhor, eu creio que o Senhor fará algo grande acontecer. Faz, meu Deus, agora, em prol da vida de cada um, Senhor,
que clama, que pede, meu Pai, que invoca, Senhor, de coração aberto, meu Deus e meu Pai, coisas lindas, Senhor, os nossos olhos irão contemplar, as tuas mãos fazendo neste lugar, Senhor, ó meu Pai, neste dia 18, na entrega desta grande campanha, meu Deus e meu Pai, atende a oração desta família, atende a oração deste jovem, atende a oração, meu Pai, de milhares e milhares de vidas que estão orando comigo, que estão clamando, meu Pai, neste momento, Senhor, o Senhor não perde a batalha, o Senhor não perde a guerra, o Senhor não perde, meu Pai, os desafios, Senhor, meu Deus, o Senhor é o Deus que responde à oração daquele que clama, responde, meu Deus, agora a nossa oração que nós estamos fazendo, meu Pai, ao Senhor, meu Deus e meu Pai, tu és o Deus que vence qualquer tipo de batalha, tu és o Deus que vence qualquer tipo de guerra, tu és o Deus que vence qualquer tipo de obstáculo, venha, meu Deus, agora pelejar por esta vida. Venha, meu Deus, agora pelejar por este lar, Senhor, pelejar pelos aflitos, pelejar pelos desesperados, meu Pai, venha pelejar, Senhor, por esta alma, meu Pai, por esta vida que está orando, por esta vida que está clamando, por esta vida, meu Pai, que está suplicando de coração aberto, meu Deus, o Senhor desfaz os laços do inimigo, meu Pai, e traz uma resposta para a vida do cansado, para a vida do aflito, para a vida do desesperado, meu Pai, ó Deus que honra, ó Deus que peleja, ó Deus que livra, ó Deus que atende, atende a nossa oração, atende, meu Deus, agora o nosso clamor, meu Pai, neste momento tão especial de oração, atende, meu Deus, agora, Senhor, quantas vidas que estão neste momento, meu Pai, clamando, meu Deus, de coração aberto, pedindo, Senhor, meu Deus, responde, meu Pai, neste momento, meu Deus, tão especial que eu me coloco na tua presença, Senhor, eu peço, meu Pai, que haja milagres neste momento, que haja cura, Senhor, que haja, meu Pai, meu Deus, livramento na casa desta pessoa, livramento no lar desta pessoa, livramento para a família desta pessoa, meu Pai, meu Deus, que está orando, que está clamando, meu Pai, que está pedindo, Senhor, meu Deus, tu és o Deus que peleja em todos os sentidos, venha, meu Deus, neste momento, tirar, Senhor, esta pedra de tropeço do caminho desta pessoa, venha tirar, meu Pai, esta pedra de tropeço que está no caminho deste homem, meu Pai, que está no caminho desta mulher, meu Deus, ela ora, ela chora, ela implora, meu Pai, porque ela sabe, meu Deus, que a última palavra não vem do homem, a última palavra ela vem do Senhor, então atende, meu Deus, agora, peleja, meu Deus, agora, seca as lágrimas, meu Deus, agora, faz o teu querer, Senhor, agora, na vida, meu Deus, de cada um que está pedindo, Senhor, que está clamando, Senhor, que está invocando, meu Pai, meu Deus, que estão pedindo, que estão de coração aberto, meu Pai, meu Deus, traz mesmo, Senhor, para a vida de cada um, meu Pai, meu Deus, que está na fé, Senhor, como diz a tua palavra, que a fé sem as obras ela é morta, atende, meu Deus, agora, atende, Senhor, neste momento tão especial, que eu me coloco na tua presença, Senhor, meu Deus, eu venho aqui para interceder por cada um, meu Pai, meu Deus, que está em batalhas, que está em guerra, Senhor, que está necessitando, meu
meu Deus, que haja uma resposta do céu, meu Pai, para a vida de cada um que clama, para a vida de cada um que pede, para a vida, meu Pai, desta mulher, deste homem que está pedindo neste momento, Senhor. Meu Deus, o Senhor é Deus para secar as lágrimas, o Senhor é Deus para trazer uma mudança extraordinária, meu Pai. Meu Deus, o Senhor é Deus para repreender, Senhor, as artimanhas de Satanás. O Senhor é Deus, meu Pai, para repreender a fúria do inferno, meu Pai, que se levantou contra a vida desta pessoa agora. O Senhor é Deus, meu Pai, para repreender, Senhor, tudo aquilo que vinha atormentando, meu Deus, a mente e o coração desta pessoa. Agora, meu Pai, nesta oração, eu já posso contemplar, meu Pai, o Senhor, meu Deus, fazendo algo gigantesco na vida desta família, na vida deste jovem, na vida desta jovem, meu Pai. Meu Deus, não deixa o inimigo das nossas almas vencer, não deixa, meu Pai, o inimigo, meu Deus, permanecer de pé. Agora, Senhor, nesta oração, eu já posso contemplar o Senhor jogando por terra a fúria de Satanás, meu Pai. Atende, meu Deus, agora, atende, meu Pai, é o clamor de alguém que suplica, meu Pai, é o clamor de alguém que necessita muito, Senhor, ouvir a sua voz. Entra, meu Deus, em ação, ó. Entra, meu Deus, e faz nesta noite de hoje, é o que eu te peço e te agradeço agora, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo de Deus. Amém e amém, Senhor Jesus. Glória a Deus, glória a Jesus. Aí está mais um dia de oração. Mais um dia em que Deus preparou, queridos irmãos, para nós falarmos com Deus. Uma noite abençoada, uma noite de muitas bênçãos, uma noite de muitos milagres. Eu já posso contemplar Deus fazendo na sua vida. Você que orou comigo agora, recebe a sua bênção. Seja agraciado pelo toque das mãos de Deus. Lembre-se, hein? Nesta peleja não tereis que pelejar. Deus pelejará por vós e vós calareis. Crê no agir de Deus, crê na resposta de Deus, crê que Deus pode fazer coisas grandes acontecer. Você que está neste momento precisando de um milagre, corre para os braços de Jesus. Não abaixe a sua cabeça e veja o agir de Deus na sua casa, no seu lar e na vida da sua família. Gostaria neste momento que você compartilhasse, enviasse para o maior número de pessoas que você possa enviar. E com toda certeza, a resposta de Deus já chegou na palma das suas mãos. Nesta peleja não tereis que pelejar. Deus pelejará por vós. Creia somente, meu irmão. Creia somente, minha irmã. E você vai ver o mover de Deus. Tudo que pedimos a Deus crendo, Ele tem entregado. Então compartilhe. Daqui a pouquinho a oração do Salmo 91, Deus tem uma bênção maior preparada para a sua vida. Que Deus te abençoe, amanhã estamos de volta no 15º dia desta campanha, mas daqui a pouquinho a oração daqueles que habitam no esconderijo do Altíssimo. Fiquem todos na paz do Senhor Jesus, quem despede seu irmão em Cristo, Pastor Rivair.